Isso aí, rapaziada. Estamos aqui no Arraial da JDM. Muito da hora. Vocês vão ver aí alguns takes que eu vou mostrando pra vocês de como que tá sendo esse rolê aqui. Muito massa. Primeiro dia aqui, rolê das 5 às 22. Então é um rolê mais noturno. E estaremos aqui também amanhã num rolê mais diurno aí. Mas mó da hora. O espaço, o pessoal aí em peso. Um dia muito massa aí, vai ter fogueira, depois vocês vão ver, vamos tentar acender com o Zé a fogueira ali. Vai ser da hora demais. E é isso aí, ó. Comidas típicas, tudo aqui no Castelo Treviso. Da hora demais, só carro massa, depois eu vou mostrar pra vocês. Ó, já começa por aqui, ó, o Chevetão. Esse é o Chevetão do Felipe ali. Mano, muito louco esse Chevette aqui, turbão. Aí, o Civiquinho, J8, acho que é esse aqui, não lembro agora. Mas é primeirinha versão igual do Velozes e Furiosos. Ó, outro Civicão aqui, ó. Esse aqui é do Felipe também. Muito da hora. Tá, rapaziada aí. Tá aí os Corsinha. Esse aqui é meu. Por um acaso. É isso aí, mano. Olha que da hora. Rolezão massa. Ó, esse aqui é do César, esse carro aqui. É um conhecido nosso também. Muito da hora. Ó, os opalão aqui, os carros mais antigão. Ó, esse aqui é da Fabi. Muito massa. Da hora demais. Olha uma Vecão aí, velho. Isso é louco. Lancer. Aqui tem bastante Lancer, ó. Bastante Lancer. Olha a M2 aí, velho. Isso é louco, que bagulho bacana, hein? Meu Deus, só coisa boa aqui, velho. Outro Mavecão aí. Da hora demais, mano. Ó o Subarinho aí, ó. Esse aqui, ó. Esse K24. Coisa linda, hein? Subaru. Honkai. E é isso aí, rapaziada. Esse é o nosso Arraial da JDM. E muito da hora a iniciativa também do Victor 041, que é influenciador aqui em Curitiba, que ele colocou aqui dentro uma batalha de rima e batalha de b-boy, mano. Então achei bem da hora essa ideia. Mano, olha esse R32. Esse carro aqui, cara, pra mim é uma das carrocerias mais bonitas do Skyline, né? O R32 pra mim é uma das gerações mais bonitas. R7 aqui, motor rotativo, raro também. S2000 aqui também bem raro. E tá o Zetão pra cá, o Zetão da Cadillac tá aí, ó. Olha a coroa aí! Olha como é que vem. Olha como é que vem os meninos. Coisa boa, né? Olha aqui que da hora, pessoal. Mais um carro aí da Cadillac Race Team. Quem tá vendo aqui no YouTube tá vendo em primeira mão, tá? Porque vai sair depois no Instagram esse carro aqui. Esse carro é do Minuto, parceiro nosso também. A gente montou aí essa plotagem aí. Bacaninha, no mesmo padrão do Z. Mesmo padrão do Z. Bem da hora. Ó as fogueiras aí, ó. Vai ter uma fogueirinha depois. Vamos acender com o Zetão. Nossa, vai ser da hora, hein? Isso aqui eu achei demais, ó. Uma F250 com o Feno. Muito massa, cara. Ó o Zetinho aí, pretão. Ó, todo mecânico. Ó, tá as brincadeiras. Quem sabe? Massa demais, mano. Olha lá, onde você olha, ó. Cadillacs, coroinha ali, a galera gosta da coroinha, hein? Pessoal interessado, ó. Claro, né? A Atomic faz sucesso, né, rapaziada? Olha aí, ó. Ó, que massa, mano. Você é louco. Fiestinha no body kit. Kitzinho da hora, hein? Galera tirando aquela foto no Zetão, né? O que é que tá acontecendo aqui, mano? Cadê aqui, ó? Peraí. Atenção, precisamos de uma dupla, duas duplas. Duas duplas maior de idade pra jogar Bull Pong aqui, velho. Valendo Red Bull, hein? Tá valendo Red Bull. Vamos lá.
Seguinte, quem tirar 3 copos ganha. Explica aí. A primeira dupla que tirar 3 copos vence, tá bom? Beleza? Vai, agora de lá. Viu? Vai, galera. Pode jogar direto também, hein? Galera, vai quem acertar ganha, pelo amor de Deus. Pega a roxinha dele. Aí, ó, ganhou é de boa. Mais 2 duplas novas, vamos. Mais uma dupla. Vai, quem acertar primeiro ganha, né? Tá. Tá, ele tem a chance. Vai, a chance de empatar. Tem que acertar, hein? Tem que acertar, senão sai da mesa. Valeu. Vamos. Olha lá, velho. E o Dino vai aqui, ó. Olha o Fela aí, ó. Dino Fela. Mas ele fica encostado no chão. Ô dinossauro maluco. Agora atrás, a moto. Logo menos, a gente já vai estar autorizando o Jota para fazer as pipocadas. Olha o meteoro aí, dinossauro. Vai mais longe, vai pegar fogo. O que nós vamos fazer agora? Fazer o modo Cadillac, né? Vamos acender a fogueira, velho. Você é louco, o bagulho vai ser da hora. E olha quem tá aqui, ó, o Fela aí, ó. Cadê o Fela? Olha o Fela aí. O tracinho dele é curto, não vai, velho? Vai, moço, pelo amor de Deus. E assim começamos o segundo dia de JDM. Isso aí, ó, tamo aqui, somzão tocando, música da Malagueta tá aqui no nosso stand. Olha que da hora, velho. Musiquinha da Malagueta, rapaziada aí, ó. Ó, a galera tirando foto no Zetão, mano, que da hora, velho. Galera curte demais. Olha o carrinho. Olha lá, cara, que da hora. O Mini Z. Muito massa. Ó, que da hora. Mostra o carrinho aí, ó. Que massa o Zetão amarelo, velho. Que massa. Muito show, cara. Isso aqui não tem preço. Esse que fez sucesso hoje também. Olha o 34 aqui, velho. Olha que coisa mais louca esse 34 Midnight Purple. Nossa, os tiros que esse carro solta é cabuloso. Ó. Nossa. Vamos dar um giro aí que eu vou mostrar pra vocês. Ó. Ontem estavam cuspindo fogo aí também. Carimbado, tá? Motor amarelo. Vou combinar com nós. Motor 6ão. Aqui tem uns brinquedinhos um pouco mais caros. Olha lá o upzinho do minuto. Carimbado também, hein? Cê é louco, mano. Muito da hora. Esse aqui é o meu, né? Como vocês viram ontem lá. Tá aí também de novo. E é isso aí, né?
Olha o Civicão SI aí, ó. Banquinho de tecido. Esse aqui é bacana, hein, velho. Isso é louco, carimbado. Muito da hora o rolê, rapaziada. Muito massa. Esse body kit aqui, eu não lembro o nome, mas é um body kit muito raro, tá ligado? Muito louco. Bem anos 2000, né? Ó, o Megão V8 Blower aqui. Olha, o Civic da L tá aí também. Ó, ela já deixou o adesivinho aqui que ela vai fazer o colamento, ó. Ó o turbão, vamos lá ver o turbão. O castelo aqui é muito da hora. Visão de fundo do castelo, os carros aqui é massa demais. Quem lembra de onde que é essa plotagem aqui, ó? Do carro do Jesse, do Velociraptor 1. Nossa, muito massa, ó. Tudo bom, tá, ó. Baronesa aí com adesivinho da Cadillac também, fazendo presença. Esse carro é lindo demais, hein? Representa muito. Como eu mostrei bastante do primeiro dia pra vocês, o segundo dia foi um pouco mais tranquilo, menos aceleros e coisa arada. Mas foi muito massa o rolê ontem, por ser um rolê noturno, né? Normalmente é diurno, então foi da hora algo diferente assim. Mas tava frio e hoje foi um dia, tá sendo um dia bem da hora. Já é 4h45, então estamos nos encaminhando para o final do evento, que é às 18h. Então deu aquela movimentadona, agora começou a diminuir o movimento, mas não para. Nós somos inimigos do fim. Ó, o pessoal aí vendo as miniaturas. É um rolê pra todas as idades mesmo, mano. Isso aqui é sensacional. E é óbvio que a Cadillac tá presente aqui. A gente tá aqui não só pra gente poder fornecer pra vocês produtos da hora. É pra gente poder viver esse momento com vocês também e mostrar que, tipo, a gente não tá aqui só pra vender ou algo assim. A gente tá aqui realmente pra curtir o rolê com vocês, porque a paixão de vocês também é a nossa, né, mano? Então até meu carro tá exposto aí tudo. Então acho muito massa isso, da gente estar cada vez mais presente nesse meio e cada vez mais carros com a Cadillac ali, representando de alguma forma essa paixão. É isso aí, rapaziada, estamos finalizando aqui mais um JDM Experience, mais um final de semana sensacional para entrar para a história aqui no Castelo Treviso, que é sensacional os eventos aqui. A gente tem um carinho especial porque é da hora demais, principalmente com o pessoal da JDM aí, ó, muito carro, isso que a gente gosta. E encerramos aqui esse vídeo, esse vlog do JDM Experience. Valeu todo mundo e é assim que encerramos.